senhores telespectadores, ao programa de hoje eu dei este nome: Crónicas Serranas. Crónicas Serranas porque são histórias diferentes, de épocas diferentes, mas têm todas de comum passar-se aqui na Serra. Vem na nossa frente, altas serranias. Que serra é aquela? Bom, não é uma serra, são várias serras. Esta que se vê mais alta é a Serra do Açore. A Serra do Açore liga à Serra do Rabadão e a do Rabadão liga à Lousã e a Lousã liga à Estrela. Isto aqui é uma espécie de imbróglio de montanhas que fazem uns vales estreitos. No fundo dos vales correm os rios e ribeiros. O rio mais importante aqui é o Ceira. O Ceira é a alma de Góis. Foi o Ceira que fez nascer Góis. Bom, é uma história semelhante a outras que eu já contei. O Ceira vai dar ao Mondego, o Mondego vai dar ao mar, e por aqui andaram antigos povoadores à procura de minério, porque esta região continua a ser rica de minério. Na época romana tinha ouro, muito ouro. Ainda hoje há histórias e lendas de ouro. Só que o mundo dá muita volta, e a história de Góis, o que tem de mais importante e de mais triste é isto. Em 1940, aqui há 50 anos, o concelho tinha 12 mil habitantes. Agora tem 5 mil, menos de metade. E como não há crianças, todo o concelho, o que tem escolarizadas são 270 crianças, 270, num concelho. Este concelho tem mais quilómetros que meninos. Creio que será um caso único no país. Mais quilómetros que meninos. É claro que isto, assim, se não se fizer alguma coisa, parece condenado a uma desertificação completa. Esse é um dos pontos que vamos falar. O monumento artístico mais importante da Vila de Góis é claro que é o grande túmulo de Luís da Silveira. Não só pelas proporções, mas sobretudo pela qualidade do trabalho artístico. A modelação dos volumes, das figuras, as proporções têm sido consideradas pelos nossos críticos de arte como uma das maiores obras-primas da escultura do Renascimento italiano em Portugal. É, sem dúvida, uma peça com muita beleza. Bom, também é uma peça com muito drama. Eu estou junto dele. Cavaleiro foi realmente um homem injustiçado pelo seu tempo. Era ele que o Dom João III devia um apoio enérgico. Apesar disso, o Dom João III mandou-o para a corte, como embaixador, para a corte do Carlos V, e quando ele voltou, expulsou-o praticamente de Lisboa, e o Luís da Silveira vem-se aqui meter na Vila de Góis. Era dele, a vila era dele, já tinha sido do trisavô dele. Dizia eu que aquele túmulo que está em frente era do seu trisavô. E foi Luís da Silveira quem mandou fazer o túmulo, deu instruções minuciosas, e reparem, o cavaleiro está realmente vestido com as armas de guerra, mas tirou o elmo, tirou as grandes manápolas de ferro, colocou-as no chão e está joelhado diante de um livro, que está além o livro, e o que o livro diz é um apelo a Deus: Senhor, Senhor, vinde em meu auxílio. Na corte não havia lugar para ele. Um outro político, aliás, também hábil, Dom António de Ataíde, que foi conde da Castanheira, conseguiu
enfim, infiltrar-se na grande confiança de Dom João III. Dom João III era um príncipe fraco, era um homem que se deixava inteiramente dominar pelos validos. Os validos eram as pessoas que, enfim, dirigiam o espírito do rei. Toda a gente pensava que o grande valido de Dom João III iria ser este, Luís da Silveira, um intelectual, um erudito, um grande político, um homem com verdadeiro pino para as coisas públicas. Mas não foi. Dom João III esqueceu, condenou este semi-exílio e substituiu-o pelo Conde da Castanheira. É essa imagem aqui do homem que não teve lugar na corte, apesar de todo o seu merecimento, que ele representou, se fez representar aqui. E é isso, é esse o sentido do túmulo de Góis. Aquele fidalgo de mãos postas teve realmente um papel muito importante na história de Góis. Porque ele era o senhor de Góis. E depois dele foi o filho, e foi o neto, e o bisneto, e o trineto. Isso por aí afora até à grande Revolução Liberal de 1820. E eu acho que uma das grandes originalidades da história de Góis é exatamente esta. A partir de 1820, Góis tem um senhor novo. E esse senhor é o papel. Tenho na mão, olhem, amostras piedosamente conservadas aqui pelos moradores antigos do papel de Góis. Em 1821, foi fundada uma fábrica de papel em Góis, ela está na minha frente, e desde 1821, durante todo o século XIX, depois, durante o século XX, imaginem que era aqui que se imprimia, que se fabricava o papel, era este, exatamente este que tenho agora aqui, o papel em que era impresso em Lisboa o Diário do Governo e, depois do Diário do Governo, o Diário da República. O papel mais luxuoso, as melhores edições eram feitas com papel de Góis. A fábrica foi crescendo, crescendo, como estão a ver, era um complexo industrial enorme. Trabalhavam aqui 300 chefes de família. Era o papel de Góis, o verdadeiro senhor da região. É claro, veio a crise. Em 1989, a administração, ao fim de 2 ou 3 anos de luta, viu, mas como é que a gente pode estar a fabricar papel que sai... O papel é bom, não há dúvida, está aqui. É muito bom, é do melhor que há. Só que sai da máquina por um preço superior ao do mercado. Eles aguentaram isto 3 anos, mas em 89 pararam. Pararam, andaram à procura de quem quisesse colaborar, ainda aparece uma outra empresa que reabriu temporariamente a fábrica, mas os prejuízos continuaram. A qualidade paga-se e para fazer papel desta qualidade não havia mercado em Portugal. Bom, então a fábrica fechou completamente, está fechada há 6 ou 7 anos. Eu vim aqui, está tão fechada que eu, olha, não consegui entrar, está fechada a cadeado, e li hoje mesmo, o jornal aqui da terra, o grande jornal da região, que é a Comarca de Arganil, e lá vem a correr os éditos para o concurso de credores no processo de falência na fábrica do papel de Góis.
Eu confesso que esta história me impressiona muito mais que a do Dom Luís da Silveira. Como foi possível deixar morrer uma indústria que vinha desde as alvoradas da era moderna em Portugal, que transformou esta terra, que era puramente rural, numa terra de camponeses, de privações, numa terra progressiva, deixar acabar esta terra? Isto qualquer dia vai a leilão, cada pessoa leva uma pedra, sei lá o que vai acontecer aqui. Repito, Dom Luís da Silveira teve um papel importante na história de Góis, mas o papel mais importante foi o do próprio papel de Góis. Eu confesso que me entristece este triste fim da fábrica de papel de Góis. A verdade é que foi dali que saiu o papel em que se imprimiram em Portugal tudo quanto se fez entre a eclosão do romantismo e praticamente o nosso tempo. A voz do profeta, o Frei Luís de Sousa, os sonetos do Antero, os romances dessa de Queiroz, tudo isso é impresso em papel que saía aqui de Góis, que era o que de melhor se fazia em Portugal. Se há monumentos da cultura, aquele é realmente um deles. Acudam-lhe. Acudam-lhe enquanto é tempo. Eu não queria acabar assim, de uma maneira realmente triste, esta evocação, e vou passar a uma segunda crónica serrana, muito menos melancólica e também literária. Vou-lhes falar de um livro, O Viriato Trágico. O Viriato Trágico é um poema, estão a ver aqui, estrofes como dos Lusíadas. Vim-lhes falar nisto junto de um rio, acho que já todos viram, um rio, uma bela ponta ao fundo, uma paisagem envolvente e comovente. Estamos em Avô. Avô é uma das mais belas vilas da Beira. Vila porque já teve câmara, ainda tem pelourinho, lá está a casa da câmara, merece uma visita. Nasceu aqui, pensa-se que em 1595, um rapaz, famílias abastadas, puseram-lhe o nome de Brás, Brás Garcia. Isso é o nome do batismo, Brás Garcia. Ele depois é que, enfim, puxava mais à fidalguia e punha Brás Garcia de Mascarenhas. A vida de Brás Garcia de Mascarenhas é um autêntico romance de capa e espada. Foi estudante em Coimbra uma data de anos, bateu-se em duelo com um estudante, teve preso, levaram-no para a cadeia da Portagem, os amigos assaltaram a cadeia, saiu da cadeia para a garupa de um cavalo, foi até Espanha, bateu-se com bandidos, teve a sorte de matar um, andou por Franças e Araganças, por Itália, pela França, foi parar ao Brasil, foi um dos heróis na guerra contra os holandeses. Enfim, ele conta-nos tudo isso e é um perfeito romance de aventuras, com a grande vantagem de ser inteiramente verdadeiro. Ainda hoje existe a casa onde nasceu, viveu e morreu Brás Garcia de Mascarenhas. Que pena que não esteja mais cuidado. Que pena que aqui em Avô, não o património, não olhe por estas coisas, olhem para aquele castelo. Então aquilo não merecia um jeito. Tudo isto é tão bonito, tão bonito. Bom, eu queria chamar-lhes a atenção, não só para o poema do Brás de Garcia de Mascarenhas, mas os meus leitores que se interessarem por esta vida aventurosa podem ler o livro do Dr. António de Vasconcelos, que foi agora reeditado pela Gulbenkian e que é da autoria do Dr. Pina Martins, é o Presidente da Academia das Ciências. Podem crer que ninguém perde tempo na leitura deste livro.
fica a conhecer duas coisas: avô e a vida de Brás Garcia. Guardei a terceira crónica serrana aqui para o coração das serras. Se o meu telespectador olhar bem à volta, vê aquele dorso enorme, é a Serra da Estrela, segue-se o Caramulo, depois o Monte Muro, depois Liumile, até se vê bem ao longe, ainda ao Pico da Marofa. É uma espécie de círculo gigante. E aqui, daqui avistam-se cinco dioceses. Não foi para ver isso, nem para falar disso que eu vim aqui, mas para recordar aspectos de história literária perfeitamente surpreendentes. Se reparar aqui bem com atenção, há ali um lugarejo pequenino, chama-se Torre de Tavares. Bom, há ali uma outra aldeia que é Chãs de Tavares. E há outra um bocadinho mais acima que é Guimarães de Tavares. Porque tudo isto aqui era a terra de Tavares. Sabem que na Idade Média não havia nem distritos, nem concelhos assim. Não, havia terras, as grandes terras. E eu acho que este ponto em que agora estou era o centro da terra de Tavares. Ainda hoje lhe chama o castelo. Eu acho que nunca houve aqui um castelo propriamente, mas houve um castro. Aliás, ainda se vê bem. Se olharem com atenção, veem-se os vestígios das habitações de um período muito recuado. E depois, no lugar do castro, houve uma povoação cristã e a primeira igreja aqui da região foi exatamente aqui neste sítio. Hoje está ali embaixo um templo, Nossa Senhora do Bom Sucesso, que é uma designação moderna. Outrora era Santa Maria do Castelo, porque era o centro da terra de Tavares. O que tem graça, aquela aldeia da Torre de Tavares, é que nasceu ali um homem, chamava-se João Ferreira de Almeida. Ele era sobrinho do pároco, e o pároco era um homem culto, poderoso. O rapaz aprendeu, estudou, e não sei por que razões saiu daqui, e saiu daqui na companhia de cristãos novos fugitivos. Não sei se ele também o seria ou não. A verdade é que foi lá para o norte da Europa. Era uma altura em que a Igreja estava em crise, a Reforma estava a fazer grandes estragos, toda a gente acusava o clero: olha, este é rico, olha, este tem mulher, olha, este tem uma ninhada de figuinha. E o nosso bom João Ferreira de Almeida, saído aqui destas berças, imaginem, fez-se protestante. Fez-se protestante. E fez qualquer coisa de muito importante. Como sabem, os protestantes entendiam que a Bíblia é para ser lida e entendida. Portanto, uma Bíblia em latim não adianta nada quando as pessoas não sabem em latim. A Bíblia, para a gente ler, tem que ser na própria língua. Primeiro tradutor da Bíblia em português foi o João Ferreira de Almeida, nascido naquela aldeia e que depois andou pelo mundo e deu muito que falar. Além deste João Ferreira de Almeida, eu acho que aqui perto, não sei bem se foi na Torre de Tavares, é mais possível que fosse na aldeia logo a seguir, que se chama Guimarães. Claro, Guimarães de Tavares, porque aqui as terras são todas de Tavares. E Guimarães há pelo menos três. A Guimarães lá de cima, a Guimarães do Minho, a Guimarães lá de baixo, a Guimarães de Torres Vedras e a Guimarães de Tavares, onde vamos daqui a bocadinho. Ora, ou me engano muito, ou o nosso grande Gil Vicente era de Guimarães de Tavares.
Realmente não temos documento nenhum que prove que ele nasceu aqui ou ali. Ele mesmo, a certa altura, há um auto em que diz onde nasceu. Diz que nasceu na Pederneira e que a mãe era parteira e o pai era albardeiro. É evidente que ninguém acredita nisso, porque, é claro, filho de uma parteira e de um albardeiro, tudo isto é uma história para fazer rir as pessoas. É certo que um genealogista ilustre, já dos fins do século XVI, o Dom António de Lima, disse: ele nasceu em Guimarães. Bom, e é com base nisso que se diz: bom, ele será de Guimarães. Simplesmente, como sabem, Guimarães, a Guimarães do Castelo, a Guimarães de Dom Afonso Henriques, é no Minho. É uma região encantadora, pitoresca, extremamente caracterizada, e ele nunca, nunca fala nem na região de Guimarães, nem em terras que é já lá em Guimarães, nem em coisas de Guimarães. Pelo contrário, o que domina, o que cria a atmosfera rural dos Altos Vicentinos é inteiramente a Beira. São estes ventos da Serra de Estrela que ele aqui vinha em frente, e é curioso. Ele gosta muito de recorrer assim a topónimos, como se fossem coisas de cada dia. Fala da Pena Furada, fala do Val do Covelo, do Val das Corigas, da Ponte da Cunharda, do Val de João Viseu. Vocês sabem onde fica tudo isso? Todos esses seis topónimos que eu acabei de enunciar, tudo isso fica em Guimarães, sim. Mas em Guimarães de Tavares. É claro que isto não é uma prova definitiva. Há quem não aceita esta tese, mas é preciso concordar que é muita coincidência. Então, assim, as seis expressões que ele foi inventar, vindas lá do fundo da sua memória infantil, é tudo, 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 aqui na mesma freguesia, Guimarães de Tavares. Creio que sim. Há todas as razões para pensar que foi aqui que ele nasceu. Há todas as razões para acreditar que foi aqui que ele estudou. Olha, no mesmo sítio onde estudou o tal protestante, as crianças recebiam uma boa instrução, e é possível que tenha sido aqui, na terra de Tavares, que Gil Vicente tenha aprendido as suas primeiras letras. Eu não sei em que sítio, em que casa, certamente uma pobre casa da aldeia. Agora, uma coisa é certa. Uma casa que já existia quando ele por aqui andou, pequenino, era esta em que lhe estou a falar. Estou-lhe a falar na casa que se chamava antigamente do Bem Viver. É uma casa já com raízes do século XIII ou XIV. Portanto, quando Gil Vicente viveu, já esta casa era velha. Vale a pena dar uma vista de olhos lá por dentro. Guimarães de Tavares funciona um grupo popular, cultural, que tem até um nome simpático: Centro Recreativo e Cultural Amigos Leais. Amigos Leais. Bom, aqui há uns anos, mas já há bastantes anos, eles dedicavam-se quase só a representar autos de Gil Vicente. Bom, depois deixaram-se disso, hoje há outras coisas para representar, mas lá nos Amigos Leais há uma aspiração: voltar a representar Gil Vicente, ter aqui realmente um belo centro de estudos e de representações vicentinas. Eu estou a pensar que este palácio antigo do tempo de Gil Vicente fica muito perto
da IP5 que vai à fronteira. E estou a ver como seria bonito, na estrada internacional, uma placa a dizer Representações Vicentinas a 3 quilómetros e poder restaurar aqui o gosto do teatro de Gil Vicente. Não aquelas representações um bocado que a gente às vezes vê para aí, mas um Gil Vicente atualizado, porque o Gil Vicente é muito mais do nosso tempo do que se julga. Os problemas que ele pôs, a sociedade do seu tempo, a grande transformação do mundo português, que ele soube genialmente satirizar. Eu sei que isto é sonhar alto, mas é claro, quem fala sonha sempre alguma coisa. Ver um dia aqui, na Casa do Bem Viver, uma Academia Vicentina.